Olá, galera. Eu sou a Bárbara e hoje a gente vai passar a gente. Eu vou passar vergonha me maquiando e respondendo algumas tags. Bom, gente, eu prendi meu cabelo, vou tirar o meu óculos e eu separei para eu responder duas tags. A primeira é 20 fatos literários sobre mim e a segunda é como eu leio. Eu vou deixar tudo na descrição. Se você quiser responder, é só ir ali na descrição, clicar e responder também. Eu adoro ver tag, por isso estou fazendo. Então, se vocês responderem, me mandem para eu ler de vocês ou para eu assistir de vocês. Ó, eu só tô com a minha bolsinha de maquiagem que eu levo na minha bolsa. Então, eu não estou com todos os meus produtos aqui. Mas eu vou fazer uma maquiagem muito louca. Vamos fazer uma maquiagem bem louca? Loucona mesmo? E aí eu vou ter que ir pra casa desse jeito, né? Mas tá. Eu vou tirar minhas coisas aqui e aí a gente começa. Eu não sei se vai dar pra gente fazer a maquiagem loucona, porque eu não tenho tanta coisa aqui. Eu queria, tipo, uma maquiagem colorida, bem louca, assim, sabe? Mas aqui eu sei fazer, vai ficar louca, porque eu vou fazer toda cagada, então vai ficar louca de qualquer jeito. Vou começar com o meu primer, é o Booster da Byung. E vamos já responder a primeira pergunta. Eu misturei, tá? As tags, mas na descrição vocês vão entender tudo. Como você descobre livros novos para ler? Cara, geralmente, eu vou falar da minha última descoberta. Eu tava numa sala do Clubhouse. Vou olhar pro celular. Eu tava numa sala do Clubhouse. A maquiagem vai ficar uma bosta mesmo, então eu vou olhar pro celular. Eu tava numa sala do Clubhouse, que eu faço toda terça e quinta. E aí tinha uma galera falando de livro, né? Quais livros estavam lendo e tal, qual livro mudou sua vida. E aí eu descobri que tinha uma galera que tava lendo uns livros mó diferentes que eu nunca tinha ouvido falar. O último que eu peguei de indicação foi o Ensaio sobre a Cegueira, O Senhor das Moscas, Xícaras Malucas, que é um livro de filosofia. Tá tudo na minha wishlist, todos, porque quando as pessoas começaram a falar desses livros, eu falei, nossa, eu preciso ler, por que que eu nunca li Ensaio sobre a Cegueira? Por que que eu nunca li Senhor das Moscas? Por que eu nunca li Nárnia? Por que eu nunca li Nárnia? Eu fico me perguntando isso todos os dias. Todos os dias. Eu acho que se eu lesse Nárnia, eu ia querer reler, reler, reler o tempo inteiro. Então, ó, como vocês podem ver, eu tô com algumas espinhas aqui. Então eu vou passar esse corretivo pra dar uma disfarçada. Ai, eu nem tô com a minha esponja aqui. Vamos responder outra pergunta. Como você entrou no mundo da leitura? Gente, quando eu entrei no mundo da leitura, foi o seguinte, é uma história bem comprida. Nossa, eu acho que eu passei demais. Eu tinha uma professora na minha escola, quando eu estudava, quando eu tinha sei lá o quê. Quando eu era criança, tipo 10 anos, vamos pôr, 12, quem sabe? Ela sempre chegava na sala de aula com um livro na mão e ela ficava lendo no, nos intervalos. Eu nem era pra ter feito isso, né? Mas tá. Ela ficava lendo nos intervalos e eu era apaixonada, assim, pelo amor da leitura que ela tinha, sabe? Que ela, tipo assim, além dela ser linda e foda, ela dava aula de português e eu ficava, tipo assim, simplesmente apaixonada por ela, sério. Tipo, nossa, quando eu crescer, eu quero ser igual a essa mulher. Quero ser igual a essa mulher. E aí, acabou que eu falei, tá, como que eu vou ser igual a essa mulher? Eu vou ler igual ela. E aí, eu comecei a ir na biblioteca. Como ela era professora de português, ela incentivava bastante a leitura, né? E ela fazia rodinha de leitura e tal, leitura compartilhada naquela época. E eu vou fazer com o pincel, porque eu não tenho esponjinha aqui. Vai ser com isso aqui mesmo. Eu vou até tirar meu brinco, porque senão eu vou sujar o meu brinco. Enfim, e aí eu comecei a ler por causa dela. Foi uma das, né?
que me incentivou a ler, porque além de eu admirar ela, ela realmente me incentivava a ler. Então, ela me indicava livros, ela conversava comigo sobre livros, eu era tipo a queridinha da turma quando eu era criança, porque depois eu fiquei tipo demônio da turma. E aí ela super, super, super me incentivou. Então, graças a ela, eu virei uma leitora, eu acho. Eu acho que foi graças a ela. E aí tem a minha mãe também. A minha mãe, não é que ela lê muito, ela não lê muito, mas eu via ela lendo quando eu era criança. E também admirava muito a minha mãe. Até hoje eu admiro muito a minha mãe. Então, eu acho que essas duas pessoas foram as pessoas que mais me influenciaram, assim, quando eu era criança mesmo, sabe? Vamos para a próxima pergunta. Como o seu gosto literário mudou com o passar do tempo? Gente, eu tenho vibes, né? Agora, por exemplo, eu tô na vibe fantasia, que eu tô lendo Coraline, tô lendo Ceifador. Tô querendo comprar mais uns livros de fantasia do Neil Gaiman, que eu adoro, adoro, gente, eu adoro fantasia. Mas assim, até um tempo atrás eu tava na fase a louca da filosofia. Eu comprei, tipo, uns 15 livros de filosofia e fiquei lendo. Comprei Platão, comprei Sêneca, comprei Nietzsche, comprei Marco Aurélio, comprei Dostoiévski, comprei, tipo, várias, várias coisas. E também, antes da filosofia, eu estava a louca do terror. A louca do terror eu sempre meio que fui. Mas assim, na minha vibe filosofia eu tava insuportável, porque eu só queria falar de filosofia, eu só queria saber de filosofia. Era filosofia pra lá, filosofia pra cá. Nem o meu namorado me aguentava, porque eu só falava de filosofia pra todo mundo. E, ó, gente, eu vou passar esse pó aqui, que ele é meio base. Só pra matificar, porque essa base aqui é da Byung? Too Faced Benefit. Ela é meio, sei lá, meio cremosa. Mas eu acho que eu vou passar as coisas antes. Ai, não sei, fico perdida. Mas tá, vamos responder a próxima pergunta. Com que frequência você compra livros? Olha, eu compro bastante livros. Inclusive, ontem, eu comprei 5 livros do King, porque me deu uma louca. E eu falei, ah, cara, quer saber? Faz horas que eu quero ler essa bosta, faz horas que eu quero ler King, eu não consigo. E toda hora eu fico, ai, mas tá muito caro, blá blá blá, eu nunca compro. E aí ontem me deu a louca, eu comprei na Amazon, dividi em acho que 10 vezes na Amazon. Gente, o que eu passo agora é blush, é o quê? Nem sei, nem sei. Vamos pra próxima pergunta. Como você entrou no mundo dos canais literários? Como que eu entrei no mundo dos canais literários? Teve uma época da minha vida, eu já contei essa história no Instagram. Teve uma época da minha vida que eu tava muito mal, sabe? Eu tinha terminado o meu namoro, eu namorava uma pessoa aí e eu ia mudar de cidade com ela, acabou que não deu certo. E aí eu voltei pra trás, fiquei tipo assim, muito na bad, tipo, muito, muito na bad, sem esperança nenhuma, sem esperança alguma de melhorar a minha vida. E fora isso, eu tava meio perdida profissionalmente também, sabe? Eu não sabia direito se era o que eu queria. E aí, como eu sempre li, eu falei, cara, como eu sempre li e sempre grifei, tipo assim, quando eu tava mal, eu ia nos grifos dos livros que eu lembrava que eu me sentia melhor, que eu me identificava. Tipo, nossa, esse personagem tá passando pela mesma coisa que eu, esse personagem tá fudido, esse personagem se fudeu, esse personagem tá com esse pensamento, ele teve essa reflexão. Então eu sempre abria os livros e ficava pesquisando, sabe? Acho que eu quero espirrar. Ah, ainda bem que eu tenho um negócio aqui. E aí, eu falei, cara, eu vou fazer um Instagram só pra mim, pra ver se. Porque daí eu não preciso procurar as frases, eu só entro no Instagram e fico. E aí eu fiz, beleza, falei pras minhas amigas na época, eu falei, ó, eu fiz um Instagram como quem nada quer.
Segue aí se você quiser ver minhas loucuras. E elas seguiram. E aí eu fiquei um bom tempo postando as frases. Tipo, eu postava Osho, que naquela época eu lia muito Osho, eu tava mais espiritualizada, assim, sabe? E aí eu comecei a postar, postar, postar. E aí, tipo, eu vi que tinha mais gente que tinha Instagrams literários e que falava de livros. E eu falei, olha que legal, vou começar a colocar hashtag. E aí eu comecei a colocar hashtag. E aí, depois que eu comecei a colocar hashtag, gente, foi tipo um sucesso. Assim, o meu Instagram, ele passou tipo de, sei lá, 300 seguidores pra 1.000, assim, tipo, muito pouco tempo. Tipo, sei lá, 3 semanas pra mim é pouco tempo. E aí aconteceu das pessoas começarem a se identificar com as frases que eu postava, porque até hoje eu posto umas frases meio bad vibe, sabe? E eu acho que todas as pessoas são fodidas que nem eu. E aí elas se identificam. Então. Ai, vou cagar a maquiagem. Então eu sempre. Não era pra eu ter passado blush agora, né? Era pra eu ter passado o contorno, mas a gente passa agora, não tem problema. É, e aí as pessoas começaram a se identificar e eu comecei a conversar com as pessoas. Ai, que medo. Eu comecei a conversar com as pessoas gostaram de mim, e nessa época, realmente o Instagram ele me salvou mesmo, assim, a leitura me salvou, porque daí eu queria ler, eu queria compartilhar os meus grifos e eu queria conversar com a galera. E como eu sempre fui uma pessoa bastante solitária, assim, tipo, todas as minhas amigas namoravam, menos eu, e aí eu acabei que, tipo, descontava essa minha solidão, até porque eu não tinha vontade de sair, de pegar os outros, de me socializar, então eu descontava essa minha raiva, esse meu luto no Instagram, né? Ai, eu acho que ficou muito ruim. E aí aconteceu das pessoas começarem gostando, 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 aí eu acabei ficando relativamente grande, assim, sabe? Comecei a ter um monte de seguidor do além. E aí depois eu comecei a fazer sorteio na época que o sorteio do Instagram era bom, porque agora é uma bosta. E aí aconteceu, galera. Aconteceu de eu estar aí. Sei lá, eu tenho 40, 41 mil seguidores agora. Mas assim, eu nem sei como aconteceu. Foi uma coisa tão natural, que eu simplesmente falei, nossa, olha só, agora eu sou meio que blogueira. E aí eu descobri o YouTube, eu descobri que dava para fazer dinheiro com o YouTube. E eu ainda não faço dinheiro com o YouTube, mas é tipo um dos meus maiores sonhos, por isso que eu estou postando mais vídeos no YouTube agora. E aí são planos, né? E fora isso, eu tenho a minha vidinha de advogada, faço minhas audiências, ganho meu dinheirinho, então tá sendo tudo muito bom, sinceramente. Deixa eu ver a próxima pergunta. Eu tô assim porque o meu espelho tá tampando aqui. Como você reage quando não gosta de um final do livro? Eu não reajo de maneira nenhuma. Eu termino ele, guardo ele na minha estante e falo, ai, que bosta. Ok, próximo. É, com que frequência você espia a última página? Eu acho que eu já tinha até respondido essa, mas eu vou responder de novo, nem lembro minha pergunta, mas eu não sou muito de espiar a última página. Assim, eu já fiz isso antes. Mas assim, eu nunca levei nenhum spoiler que eu me lembre, assim, que fala, nossa, nunca mais vou ler a última página. É, eu não vejo necessidade de ler a última página, pra ser bem sincera, eu nem vejo necessidade de ler a sinopse. Geralmente eu nem leio, eu só começo o livro e aí a mágica acontece. Agora é a outra tag, tá? Sou fã incondicional de qual autor? Será que eu preciso responder essa mesmo? Acho que não, né? Gente, eu queria uma sombra, mas eu acho que eu não tenho sombra. Vamos fazer uma mistura de contorno. Vai dar muito ruim. De contorno, esse é o meu contorno, esse é o meu iluminador. E esse é o meu blush. Todo cagado, igual a dona. Então, será que se a gente fizer uma mistura dessas três cores, dá bom? Não, né? Mas a gente faz. Gente, o meu autor preferido, eu vou começar com o contorno.
O meu autor preferido? Ah, é o King, né? Não tem pra onde correr. Eu gosto muito do Jonesbo também, mas eu parei. Parei mesmo com o Jonesbo. Inclusive, deveria ter comprado livros do Jonesbo ao invés de King ontem. Mas assim, esqueci do Jonesbo. Ele simplesmente sumiu da minha vida. E eu tô pra terminar a série dele, né? Que inclusive ele lançou outros livros. Nem tá dando certo esse negócio. Ele lançou outros livros, ele lançou da série Harry Hole, que eu amo. O último que eu li foi O Fantasma. E agora eu tenho na minha estante. Eu tenho A Sede e A Faca, que lançou agora, que eu não comprei, mas eu quero muito comprar. Mas assim, agora eu já gastei muitos dinheiros com o King, então eu vou dar uma segurada nesse mês, né? Tadinha da Bárbara, mentindo assim, em pleno negócio. Daqui a pouco, amanhã eu compro a faca do Jonesmo. Será que vocês estão me ouvindo, gente? O microfone tá aqui. Comprei pela capa. Sei lá, não sei responder essa. Leitura que me custou mais tempo. Com certeza foi A Dança da Morte do King, com toda certeza. Agora eu vou passar sei lá, laranja. Não tem como ficar bom isso, né? Vou passar no meio. Nem sei se vai dar certo. Esse nem é um pincel de passar a coisa. Com certeza foi A Dança da Morte do King. Cara, eu demorei muito pra ler, mas não é porque o livro é ruim, tanto que eu amei, é um dos meus favoritos, assim. Nossa, eu amei muito a leitura. Mas é porque, como ele é muito grande e eu leio muitos livros ao mesmo tempo, acaba que. Tô perdida. Acaba que. Que aí eu enrolo, sabe? Aí, tipo, eu terminava um curtinho e começava outro e deixava a Dança da Morte pra lá. Tô limpando o pincel aqui. Deixava a Dança da Morte pra lá. E aí, acho que eu demorei, sei lá, um ano e meio pra ler a Dança da Morte. Mas pelo menos li e pelo menos amei. Pelo menos não foi uma leitura perdida. Como vocês podem ver, nem fez cócegas o blush. Então. A gente só vai passar o iluminador mesmo. Decidi. E é isso. Eu amei A Dança da Morte, inclusive tem uma resenha lá no meu IGTV que todo mundo amou, assim, recebi muitos elogios, acho que foi a resenha que eu mais recebi elogios. E também porque o King, ele tem esse. Vou passar aqui, ai, eu nem sei se eu limpei o pincel direito só pra dar uma iluminada, sabe? Não sei se vocês sabem, eu nem sei se as pessoas ainda fazem isso na maquiagem. E aí eu esqueci que eu tava falando. Não suporto qual gênero literário. Ai, eu sou muito previsível, né, gente? Vocês sabem que eu odeio autoajuda, tenho pavor de autoajuda. Mas é aquela autoajuda que te passa fórmulas mágicas para você ter sucesso, para você ter dinheiro, para você ir bem na carreira, para você ir bem no relacionamento. Então, eu tenho bode, bode mesmo. Sujei a minha calça. Sujei minha calça de base, agora que eu vi. Vocês viram que eu me distraio, né? Bastante. Mas, assim, eu odeio autoajuda. Eu não gosto muito de explicar o porquê eu odeio autoajuda, porque eu acho que é uma leitura mais ou menos autoexplicativa, sabe? Autoajuda nem deveria existir, na minha opinião. Esse tipo, tá, gente, de autoajuda. Não autoajuda. Ah, sei lá, existem algumas autoajudas boas. Eu não consigo me lembrar agora alguma pra indicar pra vocês. Mas eu posso fazer isso depois. Amo qual personagem? Eu amo Hannibal, né? Tanto que eu tenho uma tatuagem na minha costela do Hannibal. Mas fora isso, eu amo muito o Brad de Mr. Mercedes. Eu sempre falo dele também. Agora vamos pro delineador? Vai dar muito ruim, sério. Eu não tenho nem demaquilante. Mas tá. A gente faz. Então, eu gosto muito do Brad. Muito, muito, muito mesmo. Ai, gente, vai dar muito ruim isso.
Eu tô cega. Eu não sei se eu olho no celular ou no espelho, mas o espelho tá longe. Seja, eu vou fazer no celular, é melhor. Aham, é melhor. Vai dar muito ruim. Eu não consigo falar. Eu só consigo fazer. Olha aí, já caguei. Caguei. Meu Deus, eu caguei muito. Ai, acho que consegui arrumar, talvez. Então, tá bom. Basicamente, Hannibal e Brad de Mr. Mercedes. Minhas três editoras favoritas. Eu gosto muito da Martin Clary, que é uma editora que traduz os livros de filosofia de uma maneira mais didática. Eu gosto da Dark Side por motivos óbvios. E eu gosto da Intrínsecas também. Foi as três primeiras que me veio à mente. A editora 34 eu gosto também. Nunca li e me envergonho de nunca ter lido. Nárnia, Nárnia. Gente, eu preciso ler Nárnia. Eu preciso ler Nárnia. Pera. Ai, socorro. Não deu certo. Eu não tenho nem um algodão assim, nada, para fazer essa maquiagem dar certo. Então, gente, basicamente, eu tô cega, não consigo enxergar. Não, gente, a chance de eu acertar isso aqui é zero. Eu ainda vou fazer o gatinho, tá? Só pra ficar level hard. Eu não queria que vocês vissem que eu sou muito ruim de maquiagem, porque ultimamente eu tenho feito uns gatinhos bons. De verdade, mas eu tenho que claramente melhorar, mas assim. Não tá tão ruim, vai. Não tá tão ruim. Essa luz tá me cegando, tá. É, Nárnia, que foi a outra pergunta. O que você coleciona? Livro, talvez? Vamos lá, galera. Ó, do jeito que eu aprendi as pessoas fazendo. Ai, eu tenho muito medo. Ó. Parece que vai dar certo, mas acho que não. E aí, as pessoas pegam e fazem assim. As pessoas que sabem fazer, no caso. Porque eu claramente não sei. Mas será que, olha, não ficou tão ruim, vai? Ficou só meio bosta, não 100% bosta. Ah, parece que eu gostei. Parece que eu não tô passando tanta vergonha quanto eu imaginava. Eu imaginava que ia estar bem pior. É, eu não coleciono nada a não ser livro. Marco página com. Cara, eu nem. Com a primeira coisa que eu falo, que eu vejo, assim. Não importa se é marca página, se não é. Ai, tá difícil aqui. Cara, agora vamos ver se a gente consegue não cagar nessa parte do olho. Vamos ver. Socorro. Momentos de tensão. Ah, vai, nem ficou tão ruim. Eu não vou nem mexer mais pra não cagar. Esse aqui ficou um pouco cagado. Tipo assim, as minhas linhas finas, sei lá como que fala isso. Ai, caguei. Não. Vai, nem ficou tão ruim. Ficou bom. Ficou show. Da próxima eu posso trazer a minha caixa de maquiagem, que tem um monte de cor. A gente pode fazer tipo um arco-íris no meu olho. Pra ficar mais legal. Nem ficou tão legal porque parece que eu acertei um pouco. Me digam nos comentários se vocês acham que ficou uma bosta ou só um pouco bosta. Tipo assim, esse lado aqui, eu gostei mais. Esse aqui ficou mais grosso, mas eu tô com medo de arrumar. Tô com medo de arrumar porque irei cagar. Com certeza irei cagar. E tipo assim, quando eu faço lá em casa.
que tem, tipo, cotonete e tal, eu arrumo até ficar bom. Tá. Próxima pergunta. Você lê vários livros ao mesmo tempo? Leio muitos livros ao mesmo tempo. O que você está lendo no momento? Bom, no momento, eu estou lendo Coraline, Neil Gaiman, I amo. Amo de paixão mesmo, assim. Agora eu vou passar, tacar um iluminador aqui. Ai, eu adoro iluminador, gente. Eu queria ser um iluminador. Tô lendo After do King, inclusive tô acabando. Já já eu posto vlog pra vocês. Tô lendo O Ceifador. Ó, só a fantasia, viu? A louca da fantasia. Tô lendo O Ceifador. Meu nariz. Tô lendo Consolações da Filosofia. Eu vi alguém passando maquiagem aqui, então vou passar também. Consolações da Filosofia. Acho que só. Não lembro mais o que eu tô lendo. Vou fazer aqui. Eu acho que é só que eu tô lendo. Devo estar lendo mais coisa, mas agora no momento. Não, não me lembro. Tatuagem literária. Tatuagem literária. Eu tenho uma frase do King na minha bunda. Não na minha bunda, na lateral da minha bunda. Tá escrito: monstros são reais e fantasmas também. Eles moram dentro da gente e às vezes eles vencem. Essa é a frase, mas ela está escrita no alfabeto élfico do Senhor dos Anéis, porque só uma brisa para mim não era o suficiente, tinha que ser duas. Então eu coloquei essa frase do King, que é uma frase assim, não muito motivacional para uma tatuagem, o que é completamente a minha cara, no alfabeto dos elfos do Senhor dos Anéis. Então eu escolhi duas brisas para tatuar de uma vez só. E eu tenho ela na lateral aqui da minha bunda. Que mais? Eu tenho o Hannibal na minha costela. Eu tenho uma foto no Instagram com essa tatuagem do Hannibal. Acho que é só o que eu tenho de tatuagem literária. Será que eu tenho mais? Eu acho que eu tenho mais. Eu tô pensando nessa tatuagem aqui. Acho que de tatuagem literária é só essas aí mesmo. Duas, né? Mas assim, em breve vocês vão me ver fechando o braço. Em breve, breve, brevemente. Meu gênero literário favorito. No momento, eu acho que é fantasia. No momento de hoje, agora, fantasia. Nunca me presentei com um livro. Qual livro? Nunca me presentei com autoajuda, porque ninguém no universo merece um livro de autoajuda. É, tipo assim, eu acho que se alguém me presenteasse com um livro, tipo, seja foda, ou então enfodere-se, ou então, sei lá, fazendo dinheiro com palavras, enriqueça dormindo, como influenciar pessoas. Eu acho que eu ia me matar. Ah, mas as pessoas me conhecem, né? Eu acho que elas não iam fazer isso, a não ser que seja por uma trollagem bem grande. E aí eu ia. Ah, eu nem ia fazer nada, eu só ia ir lá trocar. Tipo, ganhei um livro, posso ir lá trocar. Aí se não desse pra trocar, eu ia dar pra alguém que goste, porque tá tudo bem gostar desses livros, não tem problema. É que eu, Bárbara, não curto, entendeu? Eu tenho ranço, eu tenho bode, eu tenho pinimba, eu tenho pesadelos com os livros de autoajuda. Deixa eu ver. Geralmente leio ouvindo, eu leio ouvindo música clássica ou música. Quando eu tô lendo suspense, eu tenho uma playlist que é Lendo Livros de Terror. Eu não sei se ela é pública, depois me lembrem. De passar para vocês. Eu acho que a maquiagem tá pronta. Vamos passar um. Eu não tenho batom também. Que triste.
Eu tenho uma playlist de terror. Me lembrem de passar. Gente, esse negocinho aqui que eu comprei lá nos Estados Unidos, que a minha boca tava caindo, porque tava muito frio e ela começou a sangrar de tanto que tava seca, é muito bom. Ele tem um gostinho tipo de menta. E ele super hidrata. Inclusive, ele tá quebrado, por isso que eu tô fazendo assim. Só faltam mais 3 perguntas, eu acho. Li mais de uma vez. Eu li mais de uma vez. Apanhador de Sonhos, do King. O Banquete, de Platão. Harry Potter. Eu tô na terceira. Acho que só. Mas eu leria de novo, com certeza, Misery. E Tia Coisa, não sei se eu leria. Tipo, não agora. Talvez, tipo, daqui 5 anos, talvez. Eu leria. Acho que só, gente. Mas assim, não me arrependo dessas releituras. Foram leituras maravilhosas. Releituras maravilhosas. Nunca li, nunca lerei. Mulheres que correm com os lobos. Gente, eu tenho alguma coisa com esse livro que me dá asco. Sinceramente, eu vou passar mais longe. Sinceramente, eu não sei o que acontece. Eu peguei um ranço das pessoas falando desse livro no Instagram, que é inexplicável, assim. Tipo, nada contra o tema. Eu acho que o tema é psicologia e feminismo, né? Eu não sei também do que é. É tipo assim, eu odeio o livro e nem sei do que ele trata. Mas assim, eu não posso falar nunca, né? Porque eu mudo a cada 15 segundos. Então eu sou tipo Alice no País das Maravilhas. Não consigo saber quando que eu vou mudar ou não. Então não posso falar nunca. Vou passar mais iluminador porque tá pouco. E então eu tenho uma raiva desse livro, assim, porque eu não sei, de verdade, eu não sei porquê. Não me perguntem porquê, porque sinceramente eu não sei. E aí tem uma última pergunta aqui, que é: sugiro participar dessa tag. Quem você sugere, Bárbara, pra participar dessa tag? Todo mundo que quiser. Eu já falei no começo do vídeo que eu adoro ler essas tags, eu adoro ler o que vocês postam. Então, se vocês quiserem me mandar as tags respondidas e tal... Eu nem sei o que eu tô fazendo aqui, tá, gente? Se vocês quiserem me mandar as tags respondidas, eu adoro ler, eu adoro saber. Até porque eu pego bastante indicação de livro daí também. E, gente, a maquiagem ficou pronta. Ai, eu tô muito feliz que eu não caguei. Não caguei, cara. Não caguei, assim. Não caguei é uma palavra meio forte. Mas eu achei que eu ia cagar muito mais no delineado. Então eu vou voltar com o meu brinco de olho grego, que é da loja da minha mãe. Chamamos as meninas. Apenas sigam. Eu vou deixar na descrição. E... pronto, olha só, tô pronta, tô prontíssima pra chegar em casa e tirar a minha maquiagem. Amei, amei, estou mais bonita do que no começo do vídeo. Estou maravilhosa? Não sei, provavelmente não, mas estou mais bonita do que no começo do vídeo. Com certeza, olha esse iluminador, olha esse blush, será que é uma chinelada na cara? Talvez, não sei. Gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixem um like, deixem um comentário se vocês acham que a maquiagem tá muito ruim ou muito boa, ou deixem um comentário sobre as tags, sobre as respostas. E fim das tags. Muito obrigada pra quem chegou até aqui. Se vocês quiserem que eu faça mais vídeos como esse, me falem nos comentários. Ou se vocês quiserem que eu faça vídeo... sei lá, fazendo outras coisas, sei lá, cozinhando e falando de livro. Só pensei nessa agora. Beleza, é isso. Beijo, gente. Tchau.